fala. Papai, mamãe. Cadê a língua? Fala Pati. Pati. Fala gol. Grita. Grita. Dá risadinha. Chora. Chora. Faz Faz cheirinho. Faz força. Faz força, nenê, com as mãozinhas. Faz força, assim. Faz força. Faz abdominal. Canta. Canta. Canta quando ele ia dormir? 3 adultos e 5 crianças. 5 crianças, né, direto? Ah, a criançada sai.